Oi, gente, como é que vocês estão? Espero que estejam aí todos bem. Começando aqui mais um vídeo para o canal. Vocês viram que já comecei ali colocando água nas plantinhas, é as plantas que estão aqui na sala. Vou mostrar para vocês que já colocamos a prateleira aqui na sala. Em algum vídeo aí da sala que eu mostrei, eu falei que ia colocar a prateleira, já tinha comprado o suporte e faltava só vir colocar. Já coloquei, vou mostrar aqui para vocês. E o vídeo de hoje eu vou fazer aqui uma faxina, uma limpeza mais caprichada aqui na sala, ali no outro quarto, o quarto onde meus pais usam quando eles estão aqui. Então é isso que eu vou fazer no vídeo de hoje. Espero muito que vocês gostem. Se você é novo por aqui, já convido você a se inscrever aqui no canal, a deixar aí o seu like, o seu comentário, ativar o sininho para não perder os próximos vídeos e compartilhar com os amigos. Aí, olha só, gente, no último vídeo eu mostrei, né? Eu já tinha mostrado a prateleira e mostrei que tinha comprado aqui o suporte. Faltava meu pai vir colocar. Então, ele já colocou, ficou assim. Aí, as plantinhas, elas estavam aqui em cima, alguma delas. Aí, eu tirei ali para colocar água quando elas tiverem escorrido. Quando eu estiver terminando aqui a limpeza, né? Eu vou colocar de volta para vocês verem como é que vai ficar. Aqui também eu tô com esse porta-retrato. Tem outro ali embaixo, depois eu mostro para vocês. Aqui é um, como se fosse um cachepu, né, que eu comprei. Aí tá, uma das plantas tá aqui dentro, que ele ficou ali em cima, e ficou bem legal. Aí, como eu disse, hoje eu quero dar uma caprichada aqui na sala. Já puxei ali um pouco o sofá para levantar a cortina, vou fazer aquela limpeza nele, vou varrer, vou passar o pano, vou puxar também aqui o rack para poder tirar o pó, trocar aqui tapete e também vou fazer aqui no outro quarto. Aí, gente, vou começar a limpeza aqui logo pelo sofá, porque enquanto eu vou limpando ali o quarto, ele vai secando, né? Aquela misturinha de sempre que eu gosto de usar, vocês que já acompanham já conhecem aqui, que é álcool, amaciante e água. Vou passar com um pano seco, que já tira toda a poeira e também já fica o cheiro do amaciante. Terminei já de passar aqui todo o pano no sofá. Já puxei até mais ele para cá, para poder daqui a pouco varrer. Porque sempre vai, ó, juntando aquela poeira, né, atrás do sofá. Abri também aqui um pouco a cortina, né, para entrar um pouco de vento. E também deixei a cortina aqui levantada. Agora eu vou para o quarto, porque aí quando eu vim fazendo a limpeza de lá para cá, já vim pegando a parte da sala. Terminei, gente, de fazer a limpeza aqui na base da cama. Também limpei já aqui o chão, né? Já varri todinho, tirando a poeira. Aproveitei também e já varri aqui atrás do sofá. Agora eu já vou passar o pano aqui no quarto, que é para quando secar eu baixar a cama. Vou estar usando hoje o desinfetante da IP. Aí vou passar aqui bem passadozinho, para ficar bem limpo aqui embaixo da cama, para quando secar eu baixar a cama. Passei, gente, já todo o pano aqui com o desinfetante. Inclusive, ó, já secou.
Aqui essa parte todinha já tá ali, ó, acho que já tá brilhando, já todo limpinho, seco. Aí eu vou baixar a cama e também aqui nessa outra parte, já passei atrás do sofá, mostrei aí para vocês. Aí, ó, aqui ainda tá terminando de secar, ainda tá meio úmido. Assim que secar, eu puxo o sofá. Gente, por aqui o quarto. Passei novamente agora o pano antes de colocar aqui o tapete. Olha só como o piso tá brilhoso. Gente, esse cheirinho do ipê, ele é alguma coisa de flores, acho que é Doce Vida o nome dele. Ele deixa um cheiro bem suave, mas dá aquela sensação que parece que a gente tá num jardim. É um cheirinho de flores, muito, muito bom mesmo. Forrei já aqui o forro de cama limpo. Gente, eu não sei se vocês observaram, era azul e continuou no tom de azul. Minha mãe, ela gosta muito de azul e ela compra até sem perceber. Ela tem que, acho que, quatro jogos de lençol, os três deles são azul. Então é uma cor que ela gosta. Então, até o lençol de elástico de baixo era azul também. Mas aí, ó, ficou aqui tudo limpo, né? O que importa é que tá tudo limpinho. Forro de cama limpo, tapete limpo e o piso também está limpo e super cheiroso. Agora vamos para a sala. Já coloquei aqui o sofá no lugar, já borrifei ali na cortina o cheirinho, né? Borrifei nela todinha ali de cima para baixo, né? Para ficar bem perfumado. E agora eu vou aqui varrer essa parte, puxar aqui o rack para fazer a limpeza dele. Fazer aqui a limpeza do rack, vou estar usando aqui o Lustra Móveis para poder tirar toda a poeira dele. Terminei, gente, a limpeza aqui da sala. Limpei aqui o rack, né? Como eu mostrei para vocês, passei o lustra móveis. Também já passei aqui o pano no chão.
já secou, já coloquei ali o tapete limpo. Sempre fica aquele tapete ali na entrada da porta, porque assim que a gente entra, a gente já tira a sandália que vem da rua e já deixa ali. Aí aqui essa parte já ficou aqui, ó, tudo limpo, já tirei a poeira. Vou colocar agora aqui a manta no sofá, né, e as almofadas, e vou trazer as plantas de volta que eu deixei ali, né, no início do vídeo, coloquei água, elas ficaram escorrendo. Vou trazê-las de volta para o lugar delas. Terminei, gente, aqui a sala. Tá entrando ali um pouquinho do sol, porque eu abri um pouco a porta, né, para poder clarear aqui. Já coloquei ali a manta, coloquei ela assim hoje nessa parte de baixo, as almofadas. Aqui desse lado vocês viram, né? Eu coloquei as plantas assim, ó, na parte de cima. Ali dentro tá o cacto, né? Eu coloquei dentro daquele cachipu e ficou ali as duas mudas de jiboia, né? Aqui é a que tá na terra e ali é a que tá na água. Aí aqui embaixo também tá aquela xícara, né? Que já tinha com os cactos. E ali eu fiz uma muda de uma samambaia que tem aqui, mas ela é diferente, não é aquela grande. Então eu não sei se vai dar certo, né? Aí eu fiz a muda, tá ali. Aquele porta-retrato, falta revelar uma foto, mas por enquanto ele tá ali com a frase, né? Há flores em tudo que vejo. E ali embaixo também eu trouxe esse porta-retrato lá da casa da minha mãe, mas eu quero atualizar a foto, porque tá com uma foto bem antiga. Que era uma foto minha na época da gravidez, olha só, faz muito tempo. Então, por enquanto, é a decoração que ficou por aqui. E aos poucos eu vou comprando mais algumas coisas, né? Eu quero ver se consigo comprar alguma coisa maior para colocar ali na prateleira. E mais alguma coisa aqui também para dar uma cor no rack. Mas por enquanto ficou assim. Já está tudo muito, muito, muito lindo e muito maravilhoso. E é agradecer, agradecer sempre, sempre, sempre a Deus por tudo que a gente tem conquistado, né? Como eu digo, é quem acompanha os vídeos há mais tempo, sabe que quando começou aqui o canal, que só tinha o sofá na sala. E hoje a gente já tem cortina, já tem manta, já tem as almofadas, tem o rack, a TV, já coloquei, como eu disse ali, a prateleira, mas tá ficando aqui tudo bem lindo. E agora eu venho aqui finalizar o vídeo com vocês, com um coração muito, muito grato. São pequenas conquistas que a gente vai ficando assim muito, muito grato a Deus, né? Porque é detalhes que vai fazendo a diferença aqui no nosso lar. Finalizando o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado aí de acompanhar. Se não se inscreveu ainda, já se inscreve aqui no canal, já deixa aí o seu like, o seu comentário, compartilha com os amigos e lembra de ativar o sininho de notificação. Tchau, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.